Fala aí, galera, e aí, tudo bem com vocês? Aqui é o PG trazendo mais um lado do Naruto. Olha, galera, eu estou juntando meu chakra. Sim, galera, olha isso, muito fera, galera. Pra vocês juntarem o chakra, vocês só tem que agachar, muito top, né? Mas além disso, galera, temos várias funções nesse superado do Naruto. Vamos ver, barra function. Tem os portais, vamos punhar já o sétimo portal, né? Sétimo portão, porque é o último que eu vi, então vamos nessa. Olha que lindo, galera, todo azul. Sétimo portão, muito épico, galera. Vamos ver se tem um modo Senin. Vamos ver aqui. Sim. Aqui, ó, tem que ver a modo. Barra function. Modo. Aí tem o Senin dos sapos. Que é o nosso, que é o que nós gosta, né? Aqui é Naruto de sangue e alma, galera. Tá, do sapo. Olha que lindo, galera. Olha que lindo. Tá muito perfeito, galera. Eu gostei demais, galera. Gostei demais. Vamos ver se tem um modo Kurama ou algo do tipo. Vamos ver onde está aqui Kurama. Tem esse manto. É manto, ixi, manto. Aí tem a Kurama aqui. Acompanha aqui. Opa, Kurama. Aí tem três. Olha aqui, galera, nós viramos. Olha isso, e nós ainda tem a... Como é que solta essa bijudama aqui? Será que nós só clicando no chão já solta? Olha o design, galera. Tá muito linda, galera. Galera, primeiro vocês vão ir na descrição do vídeo, vão clicar no link, tá? Automaticamente esse link vai te redirecionar até aqui. Vocês vão clicar nesse primeiro aqui, quadradinho azul. Vocês vão dar alguns cliques aqui, até tá carregando a página, ó, carregou. Aí vocês vão... Opa, não deu certo. Vamos clicar de novo, tá meio bugando assim aqui, essa página é super normal fazer isso. Calma aí. E agora deu certo. Agora vocês vão esperar 9 segundos e depois desses 9 segundos vai estar gerando um link. Caso apareça qualquer coisa, vocês coloquem em cancelar. Tá, galera, vamos esperar esses 9 segundos que já tá terminando, galera. Ok, dá dois cliques agora. Voltem, qualquer coisa, voltem. Opa! Agora deu certo, galera. Entramos aqui, ó. Fez automaticamente. Vocês só vão clicar nesse verdinho aqui e fazer o download do Addon. Sim, fácil e rápido. Após isso, vocês vão lá na sua pasta de download, vão entrar na sua pasta de downloads. Só um minutinho que eu tô entrando, galera. Então vão aqui, downloads, e vão clicar em cima do addon que vocês querem tá instalando, galera. Então, galera, agora eu vou ensinar passo a passo de como você tá instalando seu addon. Basicamente, você vai criar um mundo novo ou usar algum mundo que você já tenha. Vocês vão aqui embaixo, vão selecionar o addon, ativar, tá? Caso o addon só tenha textura, ok, já ativou, esses fazem o resto. Mas caso o addon tenha textura e pack, que a maioria dos addons tem, mas você confere. Vem aqui, ó, tal, tá, tem que ser a imagem igual dos dois e confere o nome para garantir, ó. Hero, Hero. Isso vale para qualquer addon, tá, galera? Basicamente, coloquem no modo sobrevivência, porque ativa é a escolha sua. E ativem aqui a jogabilidade experimental. Pronto, galera, instalado. Fácil e rápido a instalação do addon, tá, galera? Se gostaram do vídeo, deixa aí o seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal. Se não for inscrito, compartilha o vídeo aí com todo mundo. É pra tá baixando esse addon muito fera mesmo. Falou e até o próximo vídeo.